Beleza, trazendo o vídeo pra vocês. Hoje o vídeo, faça um leitor 87. Hoje eu preciso fazer mais um mod pra vocês. Um mod aí que eu já fiz vídeo dele na versão dele que tinha para o 15, que é um mod muito bacana pra quem gosta de simular um pouco mais no jogo. Que eu acho que vocês já devem estar sabendo pelo título, ou não coloquei o nome dele no título, ou pela thumbnail, não sei, mas vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vamos mostrar primeiro com esse caminhão aqui. Vou mostrar em sequência que funciona com qualquer coisa no jogo. Aqui, ó. Você tá vendo essas duas bolinhas? Vou dar um Alt H aqui, ó. Um F1. Tem opção Q ali, ó, que é ataque, que é pra engatar fora do veículo. Esse mod aqui foi muito bacana que tinha lá no 15. Daí, ó, como vocês podem ver, tá puxando a carga certinho, ó. Ó, como eu posso. Pra quem talvez perguntar aí nos comentários se consegue engatar e desengatar fora, ainda consegue. Você pode engatar por fora ou por dentro. Aí basta de escolha. Quem gosta de simular mais, vem aqui fora e desengata. Quem dependendo da hora, não quer simular, vai lá e faz por dentro mesmo. Está vendo? Ó, dá pra fazer por aqui. Deixa eu passar aqui pra esse aqui, ó. O caminhão não tem se dá pra fazer, mas acho que dá. Dá. Ó, lá soltamos. E aqui na segunda parte, não. Pera aí. Tem que soltar ali. Aí solta aqui, ó. Como vocês podem ver. Funciona nos dois lugares aqui desse caminhão, que essa prancha tem duas opções. E também, quando vocês forem num que tem o cardan aqui, ó, pra vocês colocar, o cardan no caso vai ser o X, ó. Eu aperto X, é põe e tira. Aí eu vou apertar o Q. Então, pra colocar, vou ter que. Quando tiver cardan, pra colocar, vou ter que apertar o Q e o X. No caso desses aí que tem cardan. Aqui na colheitadeira, nós temos que achar um buraquinho, ó. Aqui nós vamos ter que dar o X primeiro para tirar o cardan, que movimenta a plataforma. Vai dar um X e dá um Q. Lá, ó, separou. Entendeu? Então, é um mod sim que para quem quer simular mais, ele é perfeito. Tem quem não gosta também, mas isso aí é de escolha. Tô apresentando o mod pra quem tiver mais a fim de ter isso. Tá aí. Aqui é o mesmo esquema, ó, dessa enfardadeira. Você aperta X, tira o cardan. E você aperta Q, você tira engate ali. Com o Q você engata, desengata e o X coloca o cardan e tira. Entendeu? Então é isso, galera. Ativei, tem a colheitadeira aqui ainda. Pra nós mostrar, ó. Ó, X, Q. É que eu não tava do lado certo que ficou o cardan, ó. Pera aí. Aqui. Q. E o X, que é o cardan, tá aqui. Ó, bonitinho. Essa daqui é meio que extremo, que você tem que brincar no meio pra poder desengatar, ó. Daí fica, parece até meio perigoso ficar aqui. Aí pronto. E vamos aqui, ó. Já que tá esse veículo aqui também à toa, vamos mostrar aqui, ó. Aperta o Q, tira e coloca, tira e coloca. Então, isso aqui foi um vídeo mais rapidinho, porque o mod ele é mais simples. Eu não preciso de muita explicação, é só o Q e o X. O Q pro engate e desengate. E o X para o. No caso, o cardan. Então é isso, galera. Se gostar do vídeo, deixa o like. Se quiserem aí compartilhar com seus amigos que também interessam em ter um mod semelhante a esse, procuram um mod semelhante a esse, mas não acharam, compartilha o vídeo com ele aí pra ele poder tá vendo e ajudando o canal também. Então é isso, galera. Fui.